No episódio anterior. Onde foi que comprou? Foi num brechó. O cara praticamente me deu. É, eu não estou surpreso. Ah, o que que é? O Slap é uma relíquia. É um boneco de classe. Ser um pestinho, não é, Zane? Ah, deixa eu te mostrar como é que nós fazemos. Só que eu não gosto de trabalhar sozinho. O que disser, chefe? Tá se divertindo, Zane? A Noite do Boneco Vivo 3, parte 2. É, mas não esquece de cortar em volta da árvore. Vai ter que se abaixar e usar a tesoura. Olha, eu sinto muito, pessoal. Eu não queria estragar o jantar. Eu acho que exagerei um pouco. Eu tenho certeza que seu pai e sua mãe me odeiam tanto quanto vocês agora, não é? Uma distribuição Saban International. Tá legal. De volta ao trabalho. Zen, precisa mais disso do que eu. Valeu. E eu acho que a mamãe e o papai não estão zangados com você. Eles só ficaram espantados em saber que foi você. É, Zen, eu acho que você enganou a gente direitinho, cara. Na verdade, nem eu. Mas estão conversando de novo. Realmente o melhor. Parece que a nossa crise foi finalmente solucionada. E nem precisamos chamar a Guarda Nacional. E aí, acha que podemos sair hoje à noite? Uhum. Se alguém está precisando de uma folga, somos nós. Isso é muito bom. Vamos lá. Versão brasileira VTI Rio. Olha, legal. Tem um festival de filmes de monstros começando às 9. E que horas seus pais vão voltar? Bem tarde. A gente pode se arrepiar pra valer. Querem um refrigerante? Eu quero. Eu também quero. Quer jogar? Não sei como. É fácil, eu vou te mostrar. Vem cá. Muito bem, cada um joga um dado. E quem tirar o número maior começa. O que é? O que houve? Quando é que você vai parar? Mas você está falando de quê? Daquilo. Nossa, eu não fiz isso, eu juro. Ah, qual é, Zane? Quer que a gente acredite? Quem mais poderia ser? Quem fez aquilo? Hã? Nossa. Foi um belo truque, Zane. É, como você fez, Daniel? Dá um tempo, Zane. Eu sei que foi você. Ah, é? Como? Não dá pra colocar uma coisa tão grande dentro de uma garrafa. É impossível. É. De onde ele surgiu? Ele não tava aqui ainda agora. Tava? Eu não vi. Você viu? Vocês estão armando alguma? Não estão? Uh-uh. Ah, parem com isso.
Quando eu fingi ter medo dos bonecos, eu representei muito melhor que vocês. Não estamos representando. Nem eu estou. Zane, você não disse que o Slap te chutou ontem? Foi. Eu pensei que fosse apenas seu pai de brincadeira. O papai não faria isso com você. Bom, pode ter sido um acidente, sabe? Mexeu numa alavanca por engano, ou eu sei lá. Mas isso não explica como o Slap apareceu aqui agora. Não é? Eu não vou cair nessa. Eu não acredito nisso. Prestem atenção. Vamos, Slap, velho amigão, velho colega. Fala comigo. Me xinga. Aqui, ó. Me chuta de novo. Me chuta, vai. Eu te desafio. Me digam, por que ele não faz nada agora, hein? Por que não faz? Não disse, por favor. Não. O que foi, Zane? Achei que nós dois íamos ser parceiros. Ai! Ai! Abracadabra! Adoro essa brincadeira! Peguei vocês! Acho que não! Ai! Larga minha gravata! Você aí no lustre! Zane pegou o dele no sótão! Zane, não bagunça tudo, não! Tá muito pesado! Zane! Eu vou pegar! E vou acabar com vocês! Me soltem! Dois contra um é covardia! Isso vai calar a boca dele! Zane! Zane, anda logo! Zane! Zane, abre o baú depressa! Zane! Puxa, como a vida é dura! Não, a caixa não! Não cabe! Não. Tem que caber! Não vão se livrar de mim! Tô amassando minha roupa! Isso! Abre aí, rápido! Deixa eu sair daqui! E agora? Zane, ajuda aqui! Ai, tá pesado. Zane! Vem! Pronto. Peraí. Tá legal. Agora, um, dois, três. Quietos. Ai. Eu acho que a gente devia contar pros nossos pais. É, vamos contar. Eles não queriam acreditar. Acho que tem razão. Nem eu acreditei quando eu vi. Não importa. O que quer que tenha sido, já acabou. Então, é melhor irmos pra cama, certo? Tudo bem. Certo. Bom... Acho que ninguém vai querer mais assistir o Festival de Filmes de Terror. Não, acho que não. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Vencendo seus medos. Estava me esperando. Ah,
um sapo na minha garganta. O que foi? O que aconteceu? É o Slap, ele voltou. Tá brincando. Por favor, diz que é brincadeira. Não, olha você mesmo. Então, você queria ser um boneco como eu, não é? Por que não pediu antes? Zen! Zen! Zen, você tá acordado? Zen, por favor! Você tá bem, Zen? Abre a porta! Zen, se você tá bem, responde! Só que chegou para a festa. Antes tarde do que nunca. Esses são os meus amigos. Já conheceram meu novo guarda-costas? Não é muito esperto, mas faz tudo o que eu mandar. Não é, Rob? Claro, claro, chefe. O que você fez com o Zen? Veja você mesma. Vai ser boa. Relaxa, Zen. Não fica assim tão duro. Sacaram? Ele tá duro! Traz ele de volta, Slap. Traz ele de volta agora. Silêncio! Vocês não dão mais ordens aqui? Eu dou! De agora em diante, vão me obedecer. Temos que contar pra mamãe e pro papai. Má ideia. Se contarem para alguém, eu vou transformar os dois também em bonecos iguais ao Zen. Então, Zen, sabe aquela dos três garotos que tentaram passar a perna no boneco? Não, Slap. Me conta essa. Eles se deram mal! O que vamos fazer, Daniel? Agora estou mesmo com medo. Daniel, espera. Ai. Daniel! Ah. Quer me escutar? A gente vai sair dessa, tá legal? Eu e você. Tá, mas se a gente não conseguir... Você não pode pensar assim. Eu não ligo pro que ele fala. A gente é mais esperto do que ele e não vai terminar igual ao Zen. A gente só tem que achar um jeito de derrotar ele. A gente tem que descobrir, tá bem? Responde, Daniel, tá bem? Tá bem. Eles devem ter uma fraqueza. Peraí, sabe aquele cartão no bolso do Slap com as palavras esquisitas? Eu me lembro, parecia uma palavra mágica. É uma palavra mágica. Eu acho que foi o que deu vida a ele. Você acha que dá pra inverter? Eu não sei. E se a gente ler de trás pra frente? Isso, a gente tem que pegar aquele cartão. Deixa que eu faço isso. Marina, você vai cair. Cuidado, você tá bem? Tô. Tudo bem. Eu peguei. Puxa, puxa. Vai, puxa. Depressa. Isso. Ah, peraí, eu tenho uma ideia melhor. Tá subindo? Tá. Isso. Tá quase chegando aqui. Isso. Segura firme. Peguei. Legal. Me ajuda. Vai. Ai. Puxa. Vai. Pronto? Tô. Ah, não. O cartão não está aqui. Deve estar com ele. A gente tem que voltar pra lá. É. Devem ter voltado pro sótão. Acho que eles estão dormindo. Os bonecos dormem? Cala a boca.
Fica aqui. Vem cá. Você é mais leve que eu, vai fazer menos barulho. Vai. Parados aí! Bom, Daniel, você viu o que eu fiz com o Zane? Agora é a sua vez! Você tá bem? Acho que tô. Peguei! O Nahak! Não pode! O Nolô? Não, não! Eu ordeno que pare! Oh, Anodo? Não! Ivan? Não! Não! Oh, não! Deu certo! Peguei vocês. Cala a boca. Quem mandou você rir? Agora, vocês dois são meus. E vão fazer o que eu disser pelo resto de suas vidas. Vocês são os meus escravos. Assim como o Rock Bobão ali. Agora, dê uma lição neles. Rock, não precisa ser escravo de ninguém. Rock, me escuta. Você foi sempre o favorito do papai. Sempre que ele ia fazer um show, levava você. Ele nunca te chamou de escravo. Não escuta o que ela diz. Você é meu agora. Pega ela, seu rato de escanto. Pega ela. Quando o papai te comprou, você estava todo quebrado. Mas ele te consertou, como fez com os outros. Você se tornou parte da família. É assim que mostra gratidão? Bem-vinda a você! A quem você vai escutar? A ela ou a mim? Viram? Não tem como escapar. Ei! Nunca mais ataque a família! Amigão, eu preciso de ajuda! Aguarde! Olha isso, seu papai! Ai! Seu grandalhão cheio de fumi! Me coloca no chão! Estão vendo agora? Eu sou o invencível! Poxa, eu tive um pesadelo horrível. Zane! Zane! Que bom te ver de novo.
Essa vai sair legal. Valeu, Rock. Ela chegou. Oi, tio Cal. Oi, Trina. Olha, adorei ficar e bater papo, mas temos uma longa viagem pela frente. Eu espero te rever logo. Eu também. Não, eu tô falando sério. Foi legal ter você aqui em casa. Sério? Bom, talvez vocês possam ir lá em casa da próxima vez. É, nós estamos pensando em mandar a Trina e o Daniel para passar o Natal com você. Sério? Vai ser muito legal, não é? Vai ser demais. Tchau, Zen. Tchau! Vejo vocês em breve, primos. Essa foi mesmo uma história de virar a cabeça. No final, foi mesmo surpreendente. Bom, por hoje é só. Até a próxima, pessoal. O quê? Até a próxima. Música